Bom dia a todos. É com imenso prazer que estou aqui hoje para apresentar o mini curso Princípios de Nanotecnologia Farmacêutica e Cosmética. Mas, primeiramente, eu gostaria de agradecer a todos da comissão organizadora do 4º Congresso Digital de Nanobiotecnologia e Bioengenharia pelo convite e pela oportunidade de estar aqui com todos vocês. É uma satisfação imensa ver que esse congresso feito justamente no meu país querido, o Brasil, atinge tantas outras nacionalidades, tantos outros países, e eu quero que vocês saibam que são todos muito bem-vindos e que eu espero que possamos aprender um pouquinho juntos durante esses 3 dias que estarei aqui com vocês. Então, para quem não me conhece, meu nome é Ludmilla e estou há 12 anos na área de nanotecnologia. Foi uma paixão à primeira vista, todo mundo que me conhece sabe bem. E durante esses 12 anos eu tive a oportunidade de trabalhar com diferentes tipos de carreadores nanoparticulados, caracterizações físico-químicas de várias expertises. Também trabalhei com biodistribuição, farmacocinética, farmacodinâmica. Tanto aplicado para diferentes patologias, especialmente para o câncer. E atualmente eu sou Formulation Scientist em uma biofarma aqui em Santiago de Compostela, a Libera Bio, e onde eu estou desenvolvendo e sou chefe de laboratório responsável pelo desenvolvimento de diferentes tipos de carreadores nanoestruturados e associados a diferentes targets de biomoléculas. Então, o foco do laboratório é de fato o tratamento de diferentes cânceres e com a coparticipação de indústrias farmacêuticas, onde também consigo dar assessoria para regulamentações, patentes, para o desenvolvimento de formulações nanoestruturadas. Então, qualquer dúvida, qualquer coisa que vocês queiram saber, de curiosidades, ou mesmo de como poder desenvolver uma formulação estável, eu terei o maior prazer para responder e estou aqui para ajudar no que for possível. Então, durante esses 3 dias, o que eu tenho preparado para vocês é que vamos hoje começar a entender um pouco mais a fundo sobre os conceitos básicos de nanotecnologia, tanto geral no sentido para a nanotecnologia farmacêutica quanto para a cosmética, assim como algumas aplicações envolvidas. Os desafios principais que não deixam de ser presentes no dia a dia de quem trabalha com formulações, e as estratégias, algumas dicas de estratégia de como desenvolver a sua formulação de forma que ela possa chegar tanto da pesquisa básica até o desenvolvimento industrial. Amanhã nós estaremos falando mais sobre os métodos de análise e caracterizações físico-químicas desses carreadores nanoestruturados, além da toxicidade, que é uma grande preocupação das normativas e também segundo a segurança dessas nanoestruturas. No terceiro dia, nós vamos de fato voltar o olhar mais para da pesquisa até o desenvolvimento industrial, o processo de escalonamento, como que eu posso fazer para que o meu produto de fato seja escalonável. As principais regulamentações das indústrias farmacêuticas que são requeridas pelas normas, e além de algumas perspectivas futuras do que como anda o desenvolvimento de em qual foco está o desenvolvimento de nanoestruturas. Como o nosso curso ele chama Princípios de Nanotecnologia Farmacêutica e Cosmética, eu gostaria de chamar a atenção para o nome princípio. Princípio, e eu busquei no Google, que a definição é o primeiro momento da existência de algo, ou de uma ação, ou processo, começo, início. Então, o princípio da Terra, o princípio da história humana, o princípio de tudo. E o que serve de base a alguma coisa? Causa, primeira raiz e razão. Ou seja, como que no caso da nanotecnologia são os princípios, o que originou, de onde veio o conceito de nanotecnologia e qual é a base estrutural que envolve ela. A minha mãe sempre diz que se você tem princípios fixos e valores, e mãe nunca mente,
você consegue construir a sua base muito mais forte e conseguir chegar em qualquer lugar. Então, o meu intuito durante esse curso não é tornar vocês especialistas em nanotecnologia, mas é despertar a curiosidade e tentar virar a chave para o que de fato é a base da nanotecnologia, de forma que você possa se consolidar e traçar os caminhos independentes da área que você possa exercer. Porque, no fundo, os princípios da nano, eles vão ser gerais. E não tem como falar de princípio se eu não falar de quem conceituou a primeira ideia de nanotecnologia, que foi esse cara chamado Richard Philipp Feynman, e que para mim foi extraordinária essa palestra dele, que foi intitulada Há Muito Espaço no Fundo, um convite para entrar em um novo campo da física. Essa foi uma reunião anual para a Sociedade Americana de Física, e ela foi realizada em 1959. 1959, na década de 50, nós estávamos já no período pós-guerra, Segunda Guerra Mundial ali, os países eles estavam caminhando para se reestruturar, reestabelecer. Teve o confronto da Guerra Fria. Na área da tecnologia em si, estava o descobrimento de como seria a conformação do DNA. E então é tudo muito recente ainda. Ainda nós estávamos lançando o Sputnik, que é o primeiro satélite em órbita. Então era tudo muito recente. E se tratando desse período histórico e você ter uma pessoa que conseguiria passar uma imagem e um pensamento fora da caixa durante esse período, para mim foi extraordinário. E a visão dele para chamar a atenção de toda a sociedade física foi justamente fazer a pergunta: por que que nós não podemos escrever todos os volumes, os 24 volumes da Enciclopédia Britânica na cabeça de um alfinete? E com isso ele despertou a curiosidade e todo mundo causou uma certa estranheza com essa pergunta. Mas exatamente o que o Feynman estava tentando dizer é que o tamanho da cabeça de um alfinete tem mais ou menos 1/16 de polegada de diâmetro. Se a gente conseguir aumentar essa dimensão 25 mil vezes de diâmetro, essa área seria proporcional à área de todas as páginas da Enciclopédia Britânica. Ou seja, tudo que seria necessário para que a Enciclopédia Britânica coubesse dentro da cabeça de um alfinete seria diminuir todos os volumes 25 mil vezes em diâmetro. E isso foi extraordinário, porque de fato ele estava pensando na forma reversa de como as pessoas pensavam naquela época. E no seu discurso, que foi algo que me chamou bastante atenção, e que até hoje, para mim, os conceitos básicos da nanotecnologia, foi justamente a pergunta: o que aconteceria se pudéssemos organizar os átomos um a um da maneira que queremos? Até agora, nos contentamos em cavar o solo para encontrar minerais. Nós os aquecemos e fazemos coisas em grande escala com eles e esperamos obter uma substância pura com tanta impureza e assim por diante. Mas quais seriam as propriedades dos materiais se pudéssemos realmente organizar os átomos de maneira que queremos? Não consigo ver exatamente o que aconteceria, mas dificilmente posso duvidar de que, quando tivermos algum controle sobre o arranjo das coisas em pequena escala, obteremos uma gama enormemente maior de propriedades possíveis que as substâncias podem ter e de coisas diferentes que nós podemos fazer. Feynman, nesse momento, ele estava justamente falando da capacidade de manipular átomos e moléculas para criar novas formas de estruturas. Então, ele estava querendo fazer o ordenamento molecular de uma forma controlada para gerar novas características daqueles materiais. E, além disso, ele concluiu que os átomos em pequena escala se comportam como nada em grande escala, pois satisfazem as leis da mecânica quântica. Então, enquanto descemos e mexemos nos átomos lá embaixo, estamos trabalhando com leis diferentes e podemos esperar fazer coisas diferentes. Podemos fabricar de diversas formas, podemos usar não apenas circuitos,
mas algum sistema envolvendo os níveis de energia quantizados ou as interações de spins quantizados, e assim por diante. Ou seja, Feynman, nesse momento, ele já estava planejando que, e intuindo que a forma da manipulação átomo-átomo em pequena escala, você sai do conceito de física moderna e física mecânica prática para uma escala tão nanométrica que as quais seriam eleitas as leis naturais da física quântica nesse momento. Porque nesse momento nós estamos falando de interações moleculares. Então, tudo aquilo que se trata de um orbital através de um átomo iria influenciar, de certa forma, nos circuitos e nas moléculas que seriam, de certa forma, concretizadas, concluídas, em suma. E para mim, de fato, esses conceitos eles se aderem, se adaptam até hoje na escala nanométrica. E tirando disso, vindo disso, de 1959, é uma evolução muito grande. E Feynman, entre si, não só como professor, ele era um teórico físico extraordinário no sentido de ensinar. Ele não só definiu as bases e os conceitos da nanotecnologia, como ele criou uma nova forma de ensino. E ele tornou de forma acessível o que era difícil de explicar em conceitos físicos para qualquer pessoa que pudesse e quisesse aprender. Tanto que até hoje existe um site que eu não sei se todos estão cientes, que tem as aulas que ele davam, porque ele explicava de uma forma tão fácil e tão entendível, conceitos tão difíceis e tão complexos, que ainda hoje é acessível e está na plataforma aberta para quem quiser, verificar e aprender um pouco de como, de fato, é estruturável a mecânica quântica como se só. E além disso, Feynman foi responsável por desenvolver um novo método de aprendizado, que é através da fala e do ensino você aprende. Então, quanto mais você ensina, quanto mais você desenvolve a capacidade de passar algum tipo de informação, mais você aprende. Então, foi uma pessoa extraordinária, não no sentido apenas dos conceitos básicos da nanotecnologia, mas ele revolucionou, de certa forma, o ensino físico para qualquer tipo de pessoa que pudesse e quisesse aprender. E isso foi muito importante, porque assim ele conseguiu passar para adiante as suas ideias e conceitos teóricos relacionados à nanotecnologia. Mas foi somente em 1974 que Norio Taniguchi, um professor da Universidade de Tóquio, ele usou de fato o termo nanotecnologia, e seria para descrever processos de semicondutores. Taniguchi, ele concluiu que a nanotecnologia consiste principalmente no processo de separação, consolidação e deformação de materiais por um átomo ou uma molécula. Então, veja só que separação, consolidação, deformação nada mais é do que os sinônimos de manipulação átomo-átomo, molécula-molécula. E foi em 1980, por Eric Drexler, que nós tivemos o conceito de nanotecnologia molecular, aplicado principalmente às áreas da vida, das ciências da vida. E depois disso, foi aumentando maior o uso dos termos de nanotecnologia, justamente por conta do acompanhamento do avanço tecnológico em decorrência principalmente das instrumentações analíticas, e que assim nós fomos capazes de melhor perfazer as características físico-químicas dessas nanoestruturas. Mas então, depois de todos esses conceitos teóricos, o que de fato é a nanotecnologia? Hoje, segundo a ISO PC229, é tudo aquilo que compreende entre o controle da matéria em processos em nanoescala, normalmente, mas não exclusivamente, que isso é muito importante, abaixo de 100 nanômetros, em uma ou mais dimensões, onde o início de fenômenos dependem do tamanho, geralmente permite novas aplicações. Utilizando as propriedades de materiais em nanoescala, que diferem das propriedades de átomos, moléculas e matérias a granel individuais, para criar materiais, dispositivos e sistemas aprimorados que exploram essas novas propriedades. Ou seja, resumindo,
Nanotecnologia nada mais é do que você ter a capacidade de manipulação de diferentes átomos, moléculas, estruturas individuais, que quando você junta ou você faz um novo tipo de estrutura, você tem um produto nanotecnológico em uma escala nanométrica, e que seria normalmente de 100, abaixo de 100 nanômetros, porém não exclusivamente. Então, esse conceito de nanotecnológico, essa capacidade de manipulação átomo átomo, molécula molécula, criando novas características advindas principalmente pela capacidade de ter a física quântica envolta nos processos e as leis fundamentais da natureza, se tornou uma base fundamental para os processos nanotecnológicos. E uma vez que você entende isso, você consegue de fato mergulhar nesse universo. Mas nós estamos falando muito em escala nanométrica, em nanoescala, e o que seria essa nanoescala? Então, para que a gente possa ter a noção, um nanômetro é 1 bilionésimo de 1 metro. Então, aqui nesse gráfico, nós conseguimos comparar diferentes escalas, desde 1 metro, que é a criança, até os 100 nanômetros, que é a capacidade de um vírus, o tamanho médio de vírus, até as moléculas de açúcar, por exemplo, que tem 1 nanômetro. Então, nós estamos falando ali na escala que compreende abaixo das bactérias, entre vírus, a hemoglobina, e elas são, de fato, conceitos em nanoestruturas bastante, bastante pequenitas. Então, para poder você ter essa capacidade de manipulação e aplicação em diferentes escalas, é fundamental que nós tenhamos uma multidisciplinaridade, inclusive de áreas de formações diferentes, porque você vai precisar de um físico, às vezes, para te ajudar na caracterização, você vai precisar de um químico na manipulação de átomos, você vai precisar de pessoas na área das ciências biológicas que possam de certa forma, te direcionar para de como vai ser a interação no organismo, célula, célula, tecido, tecido, e tudo isso faz parte desse universo nanotecnológico. Tanto é que a nanotecnologia, ela pode ser aplicada em diferentes áreas do conhecimento, tanto na parte de petroquímica, na parte industrial, na parte farmacêutica, na parte de saúde, na parte de energia, meio ambiente. Então, de fato, a nano, ela está em todo lugar. E o que diferencia a gente está falando, por que que então é tão diferente a concepção de escala nanométrica para uma escala maior? Por que que são tão diferentes assim? Então eu gostaria que vocês analisassem conforme essas bolas estão quicando. Então veja que à medida que essas bolas, elas quicam ao solo, elas vão perdendo energia. Então não vou entrar em detalhes quais são as forças que estão aqui envoltas, mas analise que à medida que essas partículas elas vão quicando, elas vão diminuindo a sua intensidade, elas estão perdendo energia ali, a energia mecânica para o meio, seja também por conta do atrito, e enfim. E imagine só se essas, no caso, se essas bolas elas não fossem bolas, se elas fossem praticamente um átomo, será que seria diferente? Ou melhor, se essas partículas não estivessem somente no solo, solo a solo, se elas estivessem num campo de futebol com um monte de gente e esse tanto de gente recebesse várias e várias e várias bolas, como seria? Cada pessoa jogaria para um lado, jogaria para o outro e movimentaria de forma bastante cinética, essas partículas de um lado e de outro. Então, veja só que o movimento que essa bola faria, ela depende diretamente das pessoas que possam manipular essa bola, jogar para um lado, para o outro, para que ela se mantenha, de certa forma, em movimento. No entanto, se essas moléculas, se essas, desculpa, se essas bolas, elas fossem, na verdade, um átomo, imagina que totalmente seria diferente. Porque uma partícula de átomo, como por exemplo aqui nós temos, uma macroescala, ela é totalmente. O átomo é extremamente excitável, ele é uma partícula que ama interagir e a todo tempo ele está querendo relacionar. Ele é extremamente sociável, o átomo. Então, imagina que se eu tivesse quicando não a bola, mas uma partícula de átomo. Como seria esse movimento?
todo o tempo ele estaria em movimento, porque à medida que a bola, a partícula, ela entra em contato com o solo, ou no caso com a minha mão, ela está interagindo com a minha mão e aquilo está causando algum tipo de desconforto para ela e ela está indo para um outro nível, e de um outro nível para um outro nível. Agora imagina que se nós utilizamos de um átomo para formar clusters, para formar diferentes tipos de moléculas e que vão interagir umas com as outras com diferentes formas, nós estaremos falando das nossas nanopartículas. Então, quando você pensa em manipulação átomo a átomo e quando nós pensamos em estruturas moleculares, nós estamos falando da interação entre essas partículas de forma que as características intrínsecas delas irá sobressair sobre como irá perfazer a forma e a sua carga e sua a dispersão durante um meio. E imagine que essa partícula ela esteja envolta dentro de um fluido, em algum tipo de suspensão, qual que seja a nossa suspensão, nosso fluido, seja o nosso campo de futebol. Essas partículas, elas todo o tempo estariam em movimento, porque ao colidir com uma molécula, ela estaria interagindo, estaria passando para outra. E dependendo dessas forças que estão envoltas da nossa partícula, ela não deixaria de se movimentar. E ela causaria o que nós chamamos hoje de movimento browniano. Então, movimento browniano nada mais é do que essas partículas que estão em um fluido. E por conta das interações entre que acontece ali com o meio, o solvente, no caso, no que podemos utilizar um tampão ou mesmo água, ela continua em movimento constante, justamente por conta dessa colisão que acontece entre elas, e justamente porque nós estamos falando de uma escala nanométrica, diferente de uma escala macromolecular. Então, muito dessas características intrínsecas da nossa partícula em um determinado meio, ela é formada e ela é constituída por uma ciência que é estabelecida pela ciência dos coloides, que inclusive está presente na sociedade desde a década de 40 e antes disso com conceitos básicos. Então, quando nós falamos em ciência dos coloides, nós estamos referindo a misturas microscopicamente heterogêneas de pelo menos duas fases diferentes, com a matéria de uma das fases na fase dispersa, seja ela gás, líquido ou sólido, e misturada com uma fase mais contínua, ou no sentido de dispersão, né? Que nós estamos falando do meio em si, que também pode ser gás, líquido ou sólido. Normalmente, nos sistemas coloidais voltados à nanotecnologia farmacêutica, nós utilizamos mais o meio sólido como um meio dispersante em um meio disperso que seria o meio líquido, né? Então, nós temos nanopartículas, nanoestruturas em uma dispersão, por exemplo, em um tampão, em uma água ou o que seja. E normalmente esses coloides, eles são sistemas nos quais pelo menos um dos componentes da mistura apresenta uma dimensão no intervalo de 1 a 1.000 nanômetros. Então nós estamos ainda falando do conceito de manipulação em uma escala nanométrica. Então veja que a ciência dos coloides, ela é caracterizada por esse efeito Tyndall. Esse efeito Tyndall, ele é visível quando nós incidimos um feixe de luz na superfície e nós conseguimos ver o rastreamento desse feixe na dispersão, justamente por conta da colisão com essas nanopartículas. Na parte do meio, você vê que não há essa dispersão e esse rastreamento. Então, nós temos uma solução muito diferente dos coloides, que por conta das partículas presentes no meio, que seriam nossa substância sólida, nós conseguimos rastrear esse feixe por conta dessa dispersão de luz. Então, isso é uma das características que temos durante os coloides. Mas, Ludi, você falou que as partículas elas estão interagindo tanto todo o tempo. Ela está interagindo com o meio, ela está interagindo com tudo ao seu redor. Então, quais são os tipos de fato de interações entre as partículas coloidais? Bom, devido às forças externas e o campo da gravidade, você pode ter diferentes tipos de colisões entre as partículas, e tudo isso vai depender de como a sua partícula ela está caracterizada e formada. Então, nas dispersões coloidais, principalmente aquosas, nós podemos ter interações repulsivas de dupla camada de carga, nós podemos ter interações atrativas de Van der Waals,
Nós podemos ter também interações histéricas repulsivas. Nós podemos ter interações atrativas de polímeros, interações de moléculas de solvente, interações hidrofóbicas, e enfim, são N tipos de interações que vai depender justamente da composição das suas moléculas. Então, uma vez que você entende que a sua partícula ela é capaz de interagir com o meio, você toma consciência do quão é importante saber com qual tipo de estrutura e qual tipo de interações que ela seria capaz de fazer. Até porque, se você muda o meio, você pode mudar as características de interação da sua partícula com a química. E isso vai ser um fator muito determinante no êxito, por exemplo, de processos biológicos. E uma coisa muito importante é que, normalmente, quando essas partículas elas estão no meio fluido, em algum solvente, ela gera um tipo de carga no seu envoltório. Então, nós vamos ter a captação de íons, por exemplo, na primeira camada mostrada na figura, nós temos os íons com carga positiva, e nessa segunda camada nós temos o contraíon que está gerando na interface dessa nanopartícula. Algumas pessoas já devem ter ouvido falar sobre o potencial zeta. Então, o potencial zeta não é nada mais, nada menos do que a somatória dessa camada inicial, dessa primeira camada, com a segunda camada que há da nossa partícula. Por que que isso é tão importante nesse sentido? Porque é justamente essa composição de cargas que pode dar estabilidade para o sistema, tanto na parte de armazenamento a longo prazo, como também na interação com o organismo, célula-célula, proteína, que ele vai ter interação com diferentes tipos de estruturas. Então, se a gente olhar atentamente para esse gráfico, nós vamos ver a parte, no caso do sólido, que representa a parte superficial da nossa partícula, a primeira camada, que é a camada estacionária. Por que que é uma camada estacionária? Porque é a primeira camada que está constituída dos íons. Então, são os primeiros íons que chegam. Por eles serem aqueles que são está mais em contato com a partícula, dificilmente eles vão alterar. Então, nós temos essa primeira camada, chamada de camada estacionária, e logo após nós temos a camada dos contraíons que estavam se aproximando desses íons de primeira camada. E aí, da segunda camada, então, seria formada pela camada difusa, que é desses contraíons, que é justamente uma chamada de camada difusa por ser mais maleáveis, por eles serem mais fáceis de serem reestabelecidos. A interface entre essa camada estacionária e essa camada difusa, nós temos o que chamamos de plano de cisalhamento, que nada mais é a interface da partícula com o meio que ela está solvatado, que no caso é onde se mede o nosso potencial zeta. Eu já vi muitas pessoas ignorarem praticamente o potencial zeta, mas não têm consciência do quão importante de informações ele pode nos dar. Inclusive sobre uma questão chamada de estabilidade coloidal e a teoria do DVLO, que nada mais nos diz que a força de repulsão da dupla camada, dessa camada de cisalhamento, ela deve ser maior do que as forças atrativas de van der Waals. Porque, simplesmente, quando você tem uma camada de repulsão bem maior do que a de atração, você consegue repelir as partículas de aproximarem. Então, elas vão evitar processos como, por exemplo, de floculação, de coagulação, sedimentação e agregação. Isso você vai conseguir perfazer com maior estabilidade as suas nanopartículas. Então, isso é extremamente importante, principalmente no termo de indústria, porque se você não tiver um sistema que seja estável a longo prazo, o seu sistema jamais irá seguir adiante. Então, é importante que nós tenhamos sempre esse conceito. E uma coisa importante, que também vejo muita gente ter dúvida, é porque, de fato, o potencial zeta, ele depende do meio em que ele está sendo medido, por exemplo. Então, muita gente, às vezes, me pergunta se qual que é melhor, medir em água, medir tampão. Gente, depende. Depende muito, mas, assim, o recomendável é você utilizar um solvente polar que tenha uma alta concentração de solvente, até porque você não pode deixar
acumular as partículas, elas têm que estar bem diluídas, né, no sentido para que elas possam ver de fato e formar essa camada que tem tanto da fase estacionária quanto a fase difusa. Então, a sua amostra ela tem que ser preferencialmente estar em um solvente polar e em alta diluição, diluições adequadas. E normalmente, eu costumo dizer que é bom evitar solventes que tenham alta quantidade de sais, porque isso causa grande polarização e você pode até oxidar a parte dos eletrodos e degradar os eletrodos. Então, a forma, mas assim, o primordial é que, de fato, o pH do meio seja sempre estável, porque uma das coisas que muito interfere na camada da interface das partículas é exatamente o pH. Porque dependendo do tipo de pH que você utiliza, você pode induzir força iônica e conduzir para que haja essa troca de moléculas-moléculas dessa carga super interfacial, que no caso a gente é melhor dizer assim. Então, uma outra forma também de causar, além dessa estabilização eletrostática das moléculas, seria você utilizar moléculas, por exemplo, de polímeros, que possam ocasionar uma estabilidade estérica para a partícula, fazendo com que elas possam se repelir, justamente por conta de uma repulsão estérica. Isso é um outro tipo de sistema que causa a estabilização das nanopartículas a longo prazo. Então, é muito importante que você tenha consciência desses conceitos básicos e que você tenha principalmente em mente a capacidade de verificar que as partículas, elas não são partículas. Simplesmente você não faz uma nano e ela não. E pronto, acabou ela. Ela sempre vai estar querendo interagir. E dependendo do meio onde ela está, ela vai ter a capacidade de criar outros tipos de formas de interações. Por que que isso é importante? Porque o nosso sistema, ele é extremamente rico de moléculas, de diferentes tipos de moléculas, diferentes tipos de célula. Então, dependendo de onde você pretende, né, administrar a sua partícula, seja por uma via endovenosa, seja por uma via intramuscular, seja por uma via tópica, essa capacidade de atrair e repelir determinados tipos de cargas pode fazer totalmente diferença para a estabilidade da sua partícula. Então, se a gente parar de tratar as partículas e as nanoestruturas como moléculas macroscópicas e compreender o tanto que ela é importante a nível nanomolecular e nanoestruturar, sabendo que existem outras forças que tem ali, forças de spin, de quantização diferente, nós temos consciência que não é simplesmente um lipídio, um surfactante misturado. As moléculas, elas estão interagindo de forma diferente. E existem diferentes tipos de classes de nanoestruturas, como, por exemplo, aqui, as nanoemulsões, as nanocápsulas, nanosfera, lipossomas, micelas, nanotubo de carbono, partículas magnéticas, partículas de ouro, esquanto dotes. E tudo isso vai determinar, cada classificação vai ser de acordo com a sua composição e de acordo com o método que é desenvolvido. Então, atualmente existem basicamente duas classes principais que a gente chama, que são as nanopartículas inorgânicas, derivada de materiais inorgânicos, como o zinco, o ferro, prata, ouro, enfim, vários tipos de compostos inorgânicos. E temos as nanopartículas orgânicas, que são as baseadas em lipídios e também em polímeros, e dentre outros tipos de partículas. Mas essas duas classes, elas perfazem a maior quantidade de aplicações, no caso, no sentido de nanotecnologia farmacêutica e cosméticas. Os nanotubos de carbono, os fullerenos, eles eram e são ainda também considerados, dependendo do autor, como uma subclasse que seria utilizando carbônicos, compostos carbônicos. Mas hoje eles estão também atrelados às nanopartículas inorgânicas de uma forma geral. E além disso, além dessas nanopartículas orgânicas e das nanopartículas inorgânicas, nós temos as nanopartículas híbridas, que nada mais são
do que partículas orgânicas complexadas com partículas inorgânicas. Então, se você consegue atribuir novas formas de aplicações para esses tipos de partículas, você tem uma aplicação híbrida. Em termos de nanotecnologia farmacêutica, os principais sistemas utilizados são, de fato, as nanopartículas, sistemas lipídicos, baseados principalmente em lipídios regulamentados e viabilizados pelos órgãos das agências fomentadoras, então, das agências regulamentadoras, tanto da FDA quanto da EMA e da Anvisa. E como, por exemplo, nós temos as nanopartículas lipídicas sólidas e, de segunda geração, as nanopartículas, os carreadores lipídicos nanoestruturados. Então, essas duas nanopartículas, o que de fato elas são? São uma mistura de lipídios, tanto pode ser sólido, que no caso das partículas de lipídicas sólidas, com seus surfactantes, ou também uma mescla de lipídios sólidos com lipídios líquidos e os seus surfactantes. Também temos as vesículas, que no caso engloba também os lipossomas, as micelas, que são nada mais que nanopartículas do que lipídios, quando chega a uma concentração micelar crítica, formando esse envoltório, e são capazes de carrear fármacos tanto de estruturas lipofílicas quanto hidrofílicas, dependendo do sistema que você utiliza. E também nós temos as partículas inorgânicas, então, tanto formado pelos nanopartículas, por exemplo, de óxido de zinco, de óxido de titânio, que inclusive são muito utilizados para fazer hoje em nanocosmético, que nós vamos falar um pouquinho sobre os protetores solares. Além disso, nós temos os sistemas baseados em polímeros também, que, por exemplo, as nanocápsulas, que são ótimas para poder tratar, ter uma distribuição cineticamente estável. As nanoesferas, que são mais do que uns enovelados eu sempre comparo aos enovelos de lã, que têm absorvido em sua matriz os fármacos. E também nós temos as micelas poliméricas. Então, são diferentes tipos de nanopartículas, que são só alguns exemplos, e que, na verdade, pertencem a diferentes classes, dependendo da sua composição. Mas, uma vez que você tem entendido o composto, os conceitos básicos, aqui nada mais é do que a gente ter diferentes tipos de moléculas sendo interagidas de diferentes formas, e a maioria desses processos, desses métodos, eles envolvem algum tipo de homogeneização, de pressão, de altas pressões. Então, por que isso? Porque as moléculas, para interagir, elas precisam se colidir. Então, quando você submete as moléculas em uma alta homogeneização ou uma homogeneização, você nada mais está dando do que energia e entropia para aquele sistema. Então, você está forçando com que as moléculas elas possam se interagir, e facilitando até mesmo os processos. E você pode modular essas partículas de acordo com o que você deseja, com os seus objetivos. Além disso, você pode fazer diferentes tipos de combinações, e vamos começar a falar sobre alguns conceitos básicos de nanotecnologia, e causar diferentes tipos de estruturas, de classificação de estruturas. Eu vejo muita gente fazendo confusão, às vezes, de chamar nanopartículas furtivas de colibri, tá. Então, vamos esclarecer um pouco desses conceitos. Então, o que seria nanopartículas furtivas? As nanopartículas furtivas, elas têm a capacidade, no caso, de diminuir a imunoinvasão, como, por exemplo, o uso de lipídios pegilados. Então, toda partícula que você possa proporcionar um revestimento de modo que você ajude ela a escapar do sistema imunológico, é uma nanopartícula furtiva, diferente de sistemas co-delivery. Os sistemas co-delivery são quando as partículas elas têm capacidade de transportar pelo menos dois ou mais agentes terapêuticos. Então, o principal objetivo disso é de fato causar efeitos aditivos e sinérgicos, mas em alguns casos também podem causar
efeitos antagônicos. Além das nanopartículas furtivas e os codelivres, nós temos os sistemas funcionalizados. Quando você fala que você quer funcionalizar uma nanopartícula, você quer de adicionar um ligante ou algum tipo de receptor para de forma a melhorar o direcionamento daquela partícula ou dar alguma característica inovadora ao seu sistema, de modo que ela não conseguiria ser comparada aos sistemas furtivos, porque isso a gente está falando de imunoevasão, mas você está dando um direcionamento melhor e melhorando a biodistribuição da sua partícula. E não é por conta do sistema fagocitário, é justamente porque você está direcionando algum tipo de receptor nessa partícula, seja por algum tipo de anticorpo monoclonal, seja por conta de peptídeo, ácidos fólicos. Ah, mas você pode também dizer que você pegue lá a sua partícula, você está funcionalizando? Há algum tempo, sim. Hoje, já está tão rotineiro a funcionalização por PEG, que é mais um adicional do que uma funcionalização em si. Então, tem alguns autores que consideram como uma base do que justamente funcionalizar a partícula com PEG. Nós também temos um outro conceito que são as nanopartículas baseadas em teragnósticos. As partículas de teragnósticos, elas combinam justamente a terapia com os diagnósticos. São bastante característicos de partículas, por exemplo, híbridas, porque você tem aplicações, por exemplo, de radiofármacos, ponto quânticos, fluoróforos, que são capazes de mapear determinada região e agregar aquilo ali para o sistema. Além disso, nós temos os sistemas dual ou híbridos, que nada mais é do que a combinação de materiais híbridos orgânicos e inorgânicos, como eu já tinha comentado antes. E além disso, você também tem um sistema dual ou híbrido quando você combina diferentes tipos de composições. Então, se você, por exemplo, está desenvolvendo uma partícula e você vai absorvê-la em um hidrogel, são dois sistemas totalmente diferentes. Então, você pode dar a característica como se fosse um sistema híbrido. No entanto, uma nanopartícula, ela pode ser justamente um codeliver também, quando ela carrega diferentes tipos de partículas e ativos. Além disso, ela pode ter a sua característica funcionalizada, seja com anticorpos monoclonais ou com peptídeos. Ela pode também ser furtiva, porque ela pode estar ali pegilada para poder sair do sistema fagocitário, e ela pode estar absorvida em um hidrogel, ou algum tipo de gel, outro tipo de sistema, ou ainda carregar um sistema, uma molécula inorgânica, e se tornar uma molécula híbrida. Então, a nanopartícula, ela tem diferentes categorias, mas ela pode ser tudo em uma só. Mas, quanto maior a sua especialização, quanto maior a funcionalização, mais caro o processo, mais complexo é a molécula e mais instável tende a ser o sistema. Então, é muito importante ter a caracterização dessas partículas muito bem feitas. No caso, principalmente de nanotecnologia farmacêutica, nós geramos partículas justamente para poder direcioná-las ao tratamento, detecções e prevenções de diferentes doenças. E a principal necessidade, de fato, como por exemplo, feita pelo Doxopeg, foi diminuir a toxicidade desses fármacos, aumentando a sua biodistribuição do sistema, de forma a direcioná-lo melhor ao sistema, ao tecido-alvo, no caso. Mas, além do sentido de câncer, existem várias outras aplicações em nanotecnologia farmacêutica que se pode causar o melhoramento desses fármacos. Então, nós podemos tratar tanto no sentido de analgésicos, vacinas, imunossupressores, hormonais. Então, hoje já temos aceito diferentes tipos de partículas que levam consigo, carregam consigo diferentes tipos de estruturas. Teve um avanço muito linear e muito progressivo da nanotecnologia desde 1965, com a descoberta dos lipossomos,
até o primeiro lipossoma, de fato, envolvendo um antineoplásico, que seria o doxil, e até há pouco, por conta das nanopartículas de lipídicas, contendo até mesmo da vacina do Covid. É importante ressaltar também, como nós já vimos, que como as partículas elas estão todo o tempo em constante interação, as suas características intrínsecas vão modular muito a importância de onde e o que fazer dessas partículas. Então, o tamanho vai influenciar na biodistribuição. A forma como a partícula tem também vai definir a carga na superfície, os ligantes, se ela é revestida ou não. Então, normalmente, partículas muito menores, elas são rapidamente liberadas para os sistemas, para o rim, por exemplo. Nanopartículas maiores, elas são monofagocitadas mais rapidamente pelos sistemas mononuclear, como o fígado e o baço. E então é muito importante você ter uma tendência a desenvolver partículas de onde o seu diâmetro esteja bem intermediário. Além disso, as partículas elas têm diferentes formas e dependendo da forma como essas partículas elas são, elas podem extravasar para o sistema antes de chegar no tecidual. Inclusive, nanopartículas em formas de bastonetes, elas têm uma facilidade muito mais fácil de se perder durante o tecido do que as partículas circulares, por exemplo. A carga da partícula influencia muito. Então, por exemplo, partículas com carga negativa, elas são melhores absorvidas pelas células. No entanto, partículas com carga positiva são melhores absorvidas em mucosas. Os revestimentos em si são de sempre muito importante para evitar a imunoevasão e também eles são melhores absorvidos durante durante o na, no, em contato com o tecido tumoral, por exemplo. Mas uma vez chegada no tecido, não basta só direcionar, você precisa também entrar a nível celular. E alguns sistemas são extremamente importantes para o envoltório e essa internalização das partículas. Então, alguns sistemas mediados, por exemplo, por receptores como a caveolina e a clatrina, absorvem melhor essas partículas negativas. E também nós temos os sistemas independentes de endocitose e também pelo sistema de pinocitose. Além disso, nós temos quando elas são de fato internalizadas por sistemas de endocitose, temos que ter o cuidado para que essas partículas elas tenham uma fórmula de escape, seja por diferença iônica, de forma que ela não seja degradada de fato pelos lisossomos. Então, temos que ter em mente a estratégia de como a sua partícula vai interagir e ser absorvida no meio. Esses conceitos gerais, eles são tanto abordados quanto em nanocosmético também, dependendo da superfície, mas geralmente os conceitos de nanocosmético são um pouco mais brandos. Até porque quando a gente está falando em nanotecnologia farmacêutica, muito se usa para tratamento, por exemplo, de cânceres. E então, o tecido tumoral em si, por si só, ele tem uma característica bastante diferente dos tecidos normais. Então, nós temos o efeito de permeabilidade e retenção, já que a vasculatura dos sistemas dos vasos neoplásicos são bastante fenestrados. Então, a captação dessas nanopartículas menores para a indireção do tumor, ela pode ser maior. No entanto, no tumor nós também encontramos uma matriz extracelular mais densa. Então, é muito difícil, às vezes, principalmente atingir a área necrótica e para ser tratada. E além disso, nós temos diferentes tipos de pHs no tumor. Então, nós temos que ver onde, de fato, o seu princípio ativo ele deve agir, de forma que ele seja direcionado e passar todas essas barreiras de uma forma eficaz. Então, não basta ser você desenvolver só uma nanoestrutura.
voltada à área farmacêutica, se você não conhece de fato as características intrínsecas dessa partícula, de forma que você consiga manter o controle dela em diferentes tipos de tecido, especialmente se for um tecido tumoral, ou um tecido inflamado, ou qualquer tipo de tecido que possa modificar a interação dessa partícula, já que nós vimos que ela pode interagir todo o tempo com o meio. E em se tratando de nanocosméticos, todos os conceitos que eu abordei para nanotecnologia, e principalmente com sistemas coloidais, nós temos também aplicados a teoria de nanotecnologia de nanocosméticos, em diferença das aplicações. E uma curiosidade bastante pertinente é que a nanotecnologia, no sentido de cosméticos, tem crescido muito. Muito mesmo, principalmente por conta da melhor aceitabilidade dos usuários. Então, hoje, atualmente, nós temos 903 produtos nanocosméticos de 104 tipos diferentes, fabricados por 271 empresas em 31 países diferentes. Isso é um dado do ano passado, então provavelmente esses produtos já aumentaram, porque de fato a aceitação da população está sendo maior. Tanto é que o crescimento de mercado ele vai aumentar em 379,5 bilhões de dólares até 2025, com uma taxa composta de crescimento anual de 3,8% durante esse desenvolvimento. E pensar que os primeiros produtos nanotecnológicos voltados à área de cosméticos foi desenvolvido em 1986 pela Dior. E se tratando de um nanocosmético, que foi exatamente lipossomas anti-envelhecimento, que inclusive era constituído de vitamina E. E no mesmo período, nós tivemos o lançamento feito pela L'Oréal, que era um creme de anti-envelhecimento composto por nanocápsulas poliméricas, tendo o agente ativo de retinol. Então, basicamente, os conceitos gerais de nanocosméticos, e tanto os desafios quanto as vantagens, elas perfazem também o da estrutura o de nanocarregadores farmacológicos. Porque o mais importante é prolongar de fato a vida ativa daquele composto, é você ter uma melhor disponibilidade, você diminuir o estresse mecânico dessa partícula, porque você, de qualquer forma, você vai estar protegendo o seu princípio ativo. E você mostra uma boa biocompatibilidade tanto dos seus nanocosméticos quanto das nanotecnologias farmacêuticas. No entanto, esses produtos eles são de fato caros, a produção em larga escala é complicada e você manter as características de 1 ml, de 10 ml, não é a mesma coisa de você manter de lote de escalonamento em termos de toneladas, de litros e litros e litros. Mas ainda assim, a vantagem de se utilizar nanocosméticos está em todas as áreas, tanto para a parte de cabelo, de tratamento de pele, com a parte de cuidados com proteção solar, com proteção até mesmo com tratamentos do cabelo. Então, são diferentes tipos de linhas que estão sendo desenvolvidas a todo tempo para aumentar essa aceitabilidade. Isso está voltado principalmente à capacidade que os compostos nanotecnológicos têm de infiltrar e permear melhor na camada do estrato córneo. Então, comparando às moléculas que muitas delas ficam retidas na camada superficial da epiderme, os sistemas nanotecnológicos eles têm essa absorção melhor, justamente por ter diferentes tipos de rotas que possam facilitar a absorção da nanopartícula na camada do estrato córneo. Então, nós temos, por exemplo, a via intercelular, que normalmente é mais aplicada para moléculas menores do que 10 nanômetros. Temos a transcelular, que normalmente está indo na faixa de 36 nanômetros, e a pendicular, que depende também das características inclusive dos folículos pilosos, que tem na faixa de 150 nanômetros. Então, são diferentes vias que podem ser utilizadas e que podem aumentar a absorção dessa aceptabilidade de nanocosméticos durante a pele, aplicada à pele. Um dos protetores solares que ficou bastante conhecido são esses compostos com óxido de titânio, que são partículas
de inorgânicas. E por ele ter uma maior absorção, justamente por conta do seu tamanho, ele tem uma maior compactação da pele e, além disso, ele tem propriedades fotofísicas que fazem com que os raios ultravioletas sejam espalhados, estejam refletidos e refratados, desculpa, para o meio. Então, você tem essa camada adicional de proteção contra esses raios solares. Essa foto embaixo eu estou mostrando para vocês os diferentes tipos de absorção dependendo do tamanho das partículas. Então, vejam vocês que quanto maior, de fato, as nanopartículas, mais absorvidas elas ficam no, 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 na epiderme. Mas quanto menores elas são, mais elas têm maior capacidade de permear durante a pele. E por fim, nós vamos falar rapidamente sobre alguns tipos de estratégias para fazer essas partículas. Então, Ludi, você falou até agora que nós temos que ter a capacidade de manipular e melhorar essas partículas. Existem alguns tipos de estratégias? Sim, existe. Então, eu acho que conhecer a patologia é uma das melhores opções que a gente tem. Posteriormente, você usar recipientes já aprovados tanto pela FDA quanto pela Anvisa, pela EMA, você fazer uma análise criteriosa desses recipientes, usar métodos com sistemática Quali-Bind Design e fazer a caracterização completa desse sistema ajuda muito, muito mesmo, durante o desenvolvimento. Eu vou parar por aqui, porque acho que meu tempo também já está estourando. Eu agradeço a colaboração de vocês, toda a receptividade. Espero que vocês tenham gostado. Amanhã nós vamos ver como que nós podemos fazer as análises desses recipientes, como que é feita essa sistemática Quality by Design e algumas das caracterizações que a gente pode usar durante esse desenvolvimento. Então, eu espero vocês amanhã, espero que vocês tenham gostado e tenham um ótimo evento. Tchau, tchau!